Glórias a Deus. Esse vídeo está disponível na nossa página do Facebook, então, se você quiser ver mais pausadamente, está lá. Mas aí está um breve resumo, né, que o nosso irmão Felipe preparou para nós, da nossa igreja. E certamente, como se encerrou ali, até aqui Deus nos ajudou, Deus nos sustentou. Glória seja dada a Ele. Gostaria nesse momento de fazer uma oração. Uma oração de agradecimento ao nosso Deus e pedindo que pela sua soberana vontade Ele venha a nos ajudar ainda mais. Principalmente tendo o foco de pregar o Evangelho. Que essa igreja, ela continue a pregar o Evangelho e a ser fiel às Escrituras. Esse é o nosso maior objetivo aqui. Vamos orar, porque essa capacitação só pode vir de Deus. Oremos. Senhor nosso Deus, Eterno Pai, eu te louvo, eu te agradeço por mais um ano de existência, por mais um ano de trabalho aqui, Senhor Deus, de pregação do teu Evangelho, de membros comprometidos com a tua palavra, buscando, orando, lutando, Senhor Deus, em comunhão. E o Senhor, certamente, é quem deve ser parabenizado aqui, Deus. O Senhor é quem deve ser mencionado, porque por nós mesmos não conseguiríamos, Deus. Não teríamos forças, não teríamos, Senhor Deus, capacidades. Que Cristo Jesus seja exaltado, porque o seu sacrifício nos comprou naquela cruz. O seu sangue comprou a sua igreja. E com base, Senhor Deus, nos méritos do teu Filho amado, com base, Senhor Deus, no seu sacrifício perfeito, da sua obra voluntária por nós, é que podemos nos reunir aqui hoje e agradecer ao Senhor. Que o Senhor venha receber esse culto, ó Pai. Que o Senhor venha se alegrar com esta igreja. E continuar, Deus, a aperfeiçoar-nos em Cristo para louvor da tua glória. Nos ajude, Deus. Nos abençoe. E receba este culto de gratidão, Deus. Assim, Pai de amor, eu lhe oro, no nome santo de Jesus Cristo. Amém. Convoco os irmãos a partir de agora, então, a entrarmos
a celebração ao Senhor. Eu gostaria de fazer uma leitura do Salmo 103, e este salmo será cantado. Salmo 103, um salmo de Davi. E o salmo diz o seguinte, amados: bendize ao Senhor, ó minha alma, e tudo que há em mim, bendiga o seu santo nome. Bendize ao Senhor, ó minha alma, e não te esqueça de nenhum dos seus benefícios. Quem perdoa todas as tuas iniquidades, quem sara todas as tuas enfermidades, quem redime a tua vida da destruição, quem te coroa com uma bondade amorosa e tenra misericórdia, quem satisfaz a tua boca com coisas boas, de modo que a tua juventude se renova como da águia. O Senhor executa justiça e juízo a todos os que são oprimidos. Fez conhecido os seus caminhos a Moisés e os seus atos aos filhos de Israel. O Senhor é misericordioso e gracioso, tardio em irar-se, abundante em misericórdia. Verso 9. Ele não repreenderá sempre, nem guardará sua ira para sempre. Ele não nos tratou segundo os nossos pecados, e nem nos recompensou de acordo com as nossas iniquidades. Pois assim como o céu está elevado acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Verso 12. Assim como está longe o Oriente do Ocidente, assim ele removeu de nós as nossas transgressões. Assim como um pai se compadece de seus filhos, assim como o Senhor se compadece daqueles que o temem. Pois ele conhece a nossa estrutura, ele se lembra de que somos pó. Quanto ao homem, os seus dias são como a erva, como a flor do campo, assim ele floresce. Verso 16. Pois o vento passa por ela, e ela se vai, e o seu lugar não mais a conhecerá. Mas a misericórdia do Senhor é de eternidade a eternidade, sobre aqueles que o temem, e a sua justiça sobre os filhos dos filhos. Verso 18. Para aqueles que guardam o seu pacto e para aqueles que se lembram dos seus mandamentos para os cumprir. O Senhor tem preparado o seu trono nos céus e o seu reino governa sobre tudo. Bendizei ao Senhor, vós, seus anjos, que se destacam em força, que fazem os seus mandamentos, ouvindo a voz da sua palavra. E ele encerra da mesma forma qual ele abriu este salmo: bendize ao Senhor todos os seus exércitos, vós ministros seus, que executais o seu deleite. Bendizei ao Senhor todas as suas obras em todos os lugares do seu domínio. Bendize ao Senhor, ó minha alma. Essa gratidão, amados, tem que brotar do nosso interior. Não deve ser apenas palavras de gratidão, mas deve ser algo de que contemple ao nosso Deus, que contemple a Cristo. Pois este é o que removeu de nós a ira de Deus. O sacrifício perfeito de Cristo é o que nos reúne aqui, irmãos. Que você possa bendizer ao Senhor. E cantaremos isso a Deus. Cantaremos isso em gratidão ao nosso Senhor. Que você fique de pé neste momento.
iremos salmodiar ao Senhor e que todos aqui venham a se alegrar em Deus. Vamos cantar, irmãos. Sara de todas.
E os irmãos podem se assentar. Salmo 96, verso 8. Nós temos uma grande convocação do salmista aqui. E nos primeiros versos, nós podemos observar. O salmista convocando: ó, cantai ao Senhor uma nova canção. Cantai ao Senhor toda a terra. Cantai ao Senhor, bendizei o seu nome. Proclamai a sua salvação dia a dia. Declarem a sua glória, diz no verso 3. Pois o Senhor é grande e grandemente para ser louvado, no verso 4. Porém, amados, no verso 8, que é o verso que eu gostaria de focar aqui neste momento, é o momento onde temos a oportunidade de ofertar em agradecimento ao Senhor. Ofertar conforme tudo que Ele tem feito por nós. O verso 8 diz: dai ao Senhor a glória devida a seu nome. Trazei uma oferta e se achegai aos seus átrios. Glorificar ao nome de Deus. Um ato tão singelo da nossa parte, tão pequeno, mas assim, amados, podemos agradecê-lo. Podemos ter alguma ação de graça para o nosso Deus. Você, amado, que veio preparado, ou gostaria de agradecer a Deus por tudo que Ele tem feito, você pode trazer aqui à frente a sua oferta. O gasofilácio já está colocado aqui, e você poderá ofertar ao Senhor. Você que nos assiste, está aí os dados bancários da igreja, caso queira ofertar para manutenção desta obra, você também pode fazer. Enquanto isso, cantaremos aqui mais um hino de agradecimento ao nosso Deus. Por tudo que tens feito, por tudo que vais fazer, por tuas promessas e tudo que és, quero te agradecer todo o meu ser. Por tudo que tens feito, por tudo que vais fazer, por tuas promessas e tudo que és, eu quero te agradecer com todo o meu ser. Te agradeço, meu Senhor. Te agradeço, meu Senhor. Te agradeço, meu Senhor. Te agradeço. O irmão Felipe poderia orar e agradecer, porque em 3 anos nós constatamos a providência de Deus em nossas vidas, aqui como igreja. Que Deus seja exaltado na sua oração, irmão. Somente Ele. Amém? Vamos agradecê-lo. Senhor Deus e Pai, por meio do Teu Filho Jesus Cristo, nós oramos a Ti. Nós oramos com o coração grato, Senhor. Pois nós cantamos aqui que o Senhor é rei sobre todos os reis, ó Pai. Verdade, Senhor Deus. Mas sendo rei, Senhor, o Senhor se importou com miseráveis pecadores como nós, a ponto de cuidar, Senhor, de cada um de nós e suprir todas as nossas necessidades, a ponto de entregar o Teu Filho naquela cruz. Verdade. Tudo nós temos visto o Teu cuidado para conosco, miseráveis pecadores, ó Deus. Nós só temos que Te agradecer pelo Teu cuidado, pela Tua misericórdia, que tem suprido, Senhor, que tem nos abençoado. Verdade. São 3 anos, ó Senhor, e até aqui o Senhor nos ajudou. Verdade, Deus. E toda a glória deve ser dada a Ti, ó Deus. Verdade, Deus. Mas, Deus, nós estamos aqui no momento de oferta, Senhor, onde nós
externalizamos, ó Senhor, a nossa adoração por meio dos nossos bens. Verdade. Que o Senhor possa receber, ó Pai, como um aroma suave, como diz o apóstolo Paulo, Deus. Que possa ser agradável ao Senhor. Deus, se tem alguém que não entende esse ato de adoração, Pai, que por meio do Espírito Santo, aplicado pela Tua Palavra, possa ser convencido, Pai. Verdade, Deus. Para ofertar a Tua casa. Em nome de Jesus. E aquele que não tem condições, ó Senhor, seja com a falta de emprego, seja com a má administração dos bens, que o Senhor possa abençoar, capacitar, Deus. Preparar, Senhor, o emprego, preparar o momento oportuno, para que juntos venhamos adorar o Senhor com os nossos bens. Verdade, Deus, em nome de Jesus. Mas, Deus, que tudo no Seu nome seja glorificado e exaltado. Nós oramos com o coração grato, porque o Senhor tem nos ajudado, tem nos feito prosperar. Não segundo a ótica humana, mas segundo a Tua Palavra, que diz que o Senhor supriria todas as nossas necessidades. Verdade. Nós oramos e Te agradecemos no nome de Jesus Cristo, Deus. Amém. Amém. Louvado seja Deus. Obrigado, meu irmão, pela oração. Gostaria de chamar aqui o pastor Silas, ao momento da palavra. Pastor Silas, um servo de Deus, um ministro da palavra, que tanto tem nos abençoado. E o que eu disse para ele nas nossas conversas é que nesses 3 anos ele nos ajudou. Ele faz parte aqui, seja através de aconselhamentos, orações, né, pastor? E ele certamente faz parte deste trabalho, né? Deus abençoou essa igreja com a vida dele também. Então, que o pastor Silas, assim como fazemos todas as sextas-feiras, né, quando oramos pelo seminário, que você sempre lembre do pastor Silas em suas orações. E hoje ele irá nos abençoar aqui mais uma vez com a palavra de Deus. Eu gostaria de fazer só uma oração. Ele irá se apresentar, para quem não conhece ele ainda. Mas eu gostaria de fazer uma oração para que Deus venha falar com a sua igreja grandemente mais uma vez. Oremos. Senhor nosso Deus e Pai, eu te louvo por este momento sagrado, um momento santo, que é o momento da sua palavra. Agradeço ao Senhor por ter enviado aqui o teu servo, o pastor Silas, ministro da palavra, e que ele, Deus, venha a expor com fidelidade os textos bíblicos ao qual Deus nos alimenta, nos fortalece, nos exorta, corrige, e também Deus pode salvar. E eu peço por isso, pela instrumentalidade do teu servo, e que ele venha, Pai de amor, a comunicar as palavras que jamais voltarão vazias. Te louvamos, te agradecemos, no nome santo de Jesus. Amém. Graças e paz, queridos. É um prazer estar aqui com vocês. Sou pastor lá da Igreja Batista da Fé Reformada em Suzano. Tenho caminhado aqui um pouquinho junto com o pastor André, sempre um prazer estar aqui às segundas-feiras nas aulas do seminário, onde eu tenho lecionado e aprendido também. A gente tem uma troca aqui de experiências, é muito gostoso. Tem alguns que já me conhecem, eu lembro de alguns rostos daqui de um dia que a gente foi, acho que foi um encontro, né? Eu lembro de alguns, outros não. Aquela senhora ali atrás é a minha esposa, a Lúcia, e o pequeno menino que veio comigo, né, é o meu filho mais novo. Mais velho, agora casado, já tem a sua casa, sua esposa, e aí ele tem os afazeres dele, né? E ele falou: pai, eu tenho aqui alguns probleminhas com o nenê aqui que não dorme. O nenê está trocando a noite pelo dia, né? É isso mesmo? É, isso mesmo. Dorme de dia e não dorme à noite. Você está com um pequeno lá, né? Já passou? Já passou essa fase? Ai, que bom. Está lá meu filho com o nenê. Aí falou: pai, eu vou ficar dessa vez. Eu falei: tudo bem, não tem problema não. Eu quero compartilhar uma mensagem com vocês, conforme nos foi pedido aqui pelo pastor André, com temor e tremor diante do Senhor. Estou aqui com a tecnologia, mas quem sabe de segunda-feira aqui sabe que eu e tecnologia a gente não se dá muito bem. Então eu vou deixar aqui guardado. Eu vou pedir a você que curve a sua cabeça e ore comigo e ore também por mim.
Bendito Deus, nós te louvamos por estes 3 anos desta igreja, Senhor, que certamente, como já foi dito aqui, até aqui o Senhor os tem ajudado. A nossa oração é para que o Senhor continue a fazê-lo, que o Senhor continue a abençoá-los, ó Deus, com a palavra do Senhor, ministrada dominicalmente nesta igreja. Ó Deus, que a liderança desta igreja seja fiel à Tua palavra, às Tuas ordenanças e aos Teus comandos. Ó Deus, abençoa cada membro desta igreja para que as suas mentes sejam abertas para compreender tudo o que lhes é ensinado domingo após domingo aqui, ó Deus. E que o Senhor enriqueça essa igreja espiritualmente. Ó Pai, nesta hora também rogamos que o Senhor nos fale ao coração, que o Senhor nos ensine a Tua palavra, segundo agora vamos ler e vamos meditar nela. Assim nós oramos, confiados no Teu amor, na Tua bondade, nos méritos tão somente de Cristo Jesus. Amém. Eu convido você a abrir a sua Bíblia em 1 Timóteo, capítulo 3. O versículo que eu vou usar aí é o versículo 15. se você conseguiu achar aí. Vamos ler assentados mesmo, respeitosamente a palavra do Senhor. Para que no caso de eu tardar, saiba como se deve proceder na casa de Deus, a qual é a igreja do Deus vivo, coluna e baluarte da verdade. Na minha Bíblia, coluna e esteio da verdade. E a pergunta que eu faço a você é: a igreja é importante? Você já parou para refletir sobre isso? Se igreja é importante? Se igreja é importante para você? Se igreja é importante para o mundo? E é sobre isso que eu quero falar. Alguém já notou que a doutrina da igreja não recebe tratamento adequado por parte da cristandade? É óbvio que nós temos muitos livros, até muitas obras publicados, artigos, mas a maioria da membresia da igreja entende que isso é para os pastores, para a liderança. Pouca gente para, como cristão, para refletir sobre a palavra de Deus, sobre a igreja de Deus na sua palavra, para analisar se a igreja é de fato importante, o que, que a Bíblia ensina sobre a igreja de Deus. Eu nasci num lar cristão, batista, e sempre que eu prego algo sobre isso, eu paro para pensar na minha própria caminhada cristã, quando em algum momento da minha vida, se eu parei como adolescente, como jovem, para pensar na importância da igreja. Não sei aqui quantos tiveram o privilégio de nascer num lar cristão. E como cristãos, quando você está, já é pai, mãe, membro de igreja, você praticamente vai no automático nas coisas. Não sei se essa foi a sua experiência, mas era a experiência a qual eu estava acostumado, né? Minha vida era essa. Meus avós eram crentes batistas e assim todos os meus familiares. Então, a gente que quase que se acostuma com a vida na igreja. E raramente para refletir sobre a importância na igreja. Afinal de contas, ela está ali, né? Participando de tudo. Eu não me lembro um momento em que eu estive fora da igreja. Eu não me lembro um momento em que a igreja não teve uma participação na minha vida. Fui batizado, frequentava a escola bíblica dominical, noivei na igreja, casei na igreja, meus filhos foram apresentados na igreja, você vai caminhando. Mas raramente nós paramos e perguntamos para nós: qual a importância da igreja para mim? Será que a igreja é realmente importante? E o que tem acontecido nos últimos tempos é que os cristãos, de modo geral, não têm atribuído à igreja a importância que lhe é devida. E por que fazem isso? Porque não refletem sobre a igreja, sobretudo agora no período da pandemia e pós-pandemia. Nós temos recebido muitas pessoas que vêm de outras igrejas até a nossa igreja. E alguns, a gente percebe, obviamente, que não têm o menor entendimento sobre o que é a igreja.
Teve gente que já perguntou assim: eu posso ser um frequentador da igreja? Não quero ser membro. Eu só quero ser alguém que assiste os cultos. Eu posso vir aqui de vez em quando? Uma pessoa perguntou para nós assim: olha, tem cultos pela manhã aqui? Falei: sim, tem. Eu posso vir só de manhã? Porque à noite eu gosto de sair para noitadas com meu esposo, eu gosto de frequentar certos lugares. E eu fico pensando: será que essa pessoa reflete no que é a igreja? Não, de modo nenhum. E isso é de modo geral. Não só para estes casos, mas até para crentes fiéis que leem as Escrituras, raramente param para refletir na importância da igreja. Poucos cristãos são até capazes de falar com alguma propriedade sobre por quais razões a igreja é importante para eles. Se alguém te perguntasse agora: por que a igreja é importante para você? Que respostas você daria, ou que resposta você daria? Isso pode ser facilmente verificado nos debates sobre relevância de igreja. Não sei se você já viu como esses debates, ao longo dos anos, vão tomando vulto dentro da igreja. A igreja é relevante? Agora, no período em que as igrejas foram fechadas, a pergunta era: a igreja é importante? Podemos fechar a igreja ou não? Será que, por alguma razão, fechar a igreja implicará em algum dano para a vida das pessoas? Muitos se colocaram de um lado dizendo: olha, não tem problema fechar as igrejas. A questão mais importante é a saúde das pessoas. Do outro lado, alguns diziam: não, a igreja deve permanecer aberta. Ela é importante para nós, ela é importante para a saúde espiritual das pessoas. O debate é longo. Às vezes as pessoas perguntam: será que a igreja é relevante para a sociedade? Como uma igreja pode ser relevante para a cidade onde ela está, para o bairro onde ela está? E as respostas vão se multiplicando. Mas o fato é que, na maioria das vezes, as respostas nada têm a ver de bíblicas. Às vezes as respostas são bonitas, às vezes as respostas são até agradáveis, mas na maioria das vezes o que se exige da igreja é algo que a palavra de Deus não propõe para a igreja, é algo que a palavra de Deus não revela sobre a igreja. Eu estava lendo uma obra de um pastor de uma determinada denominação muito importante no Brasil, e ele disse que, para a igreja ser relevante, para a igreja ser realmente importante no bairro em que ela está, ela deveria ter uma estrutura diferente do que ela tem até agora. Primeiro, ele entende que a igreja não deveria falar tanto de doutrina, porque isso espanta as pessoas de fora. A igreja deveria ser mais aberta, mais simpática. Toda igreja, segundo ele, para ser relevante à sociedade, ela deveria ter um escritório de advocacia para atender às causas da população, aqueles que não podem pagar por um advogado e precisam de orientação jurídica. A igreja deveria também ter um consultório odontológico e um consultório médico. Aí sim a igreja vai atender a necessidade da população que sofre com doenças. E também, obviamente, acima de tudo, a igreja deveria praticar as boas obras, o assistencialismo. Foi essa a resposta que ele deu. Eu percebi que o livro foi rapidamente vendido, teve boa aceitação, mas quando eu li o livro, eu percebi uma coisa: o discurso era bonito. Mas se você pegasse aquele discurso e analisasse aquele discurso à luz do que a Bíblia ensina, você ia achar pouca coisa. Talvez um ou outro texto bíblico citado, mas, de fato, muitas vezes, não tão corretamente interpretado. Então, há respostas que são boas, há respostas que são interessantes. Mas será que há respostas bíblicas? A maioria das pessoas não pensa assim. Eu tenho amigos queridos, que eles entendem que, para que a igreja seja realmente importante na vida de alguém, ela deve oferecer entretenimento. Ela não deve ser uma igreja sisuda, fechada. Não é? Deve ter uma cor diferente, eu nem vou mencionar a cor, né? Mas deve ter uma cor diferente, deve ter luzes, deve ter dança. E assim,
A questão é, será que é isso que a Bíblia fala sobre a igreja? Será que é assim que a Bíblia fala sobre a igreja? De fato, se você ler as Escrituras, você vai perceber que em nenhum momento a Bíblia fala sobre a importância da igreja. Você já leu algum texto que fala sobre a importância da igreja? Nós não temos nenhum texto que fala sobre a importância da igreja. E alguns dizem assim, viu? Não tem nenhum texto lá. Aí eu pergunto para você, será que é preciso que tenha um texto para que você saiba a importância da igreja? Não, não é necessário. A palavra de Deus toma a importância da igreja como um fato. Só isso. Ela não quer saber se você se importa com isso, se você, de fato, acha que deve haver um texto. Toma o fato como certo, como verdadeiro. Assim como a própria existência de Deus. A Bíblia não faz força para provar a existência de Deus. Ela começa dizendo, no princípio criou Deus. Mas eu não acho que foi assim. A Bíblia não se incomoda com você. Ela prossegue. No princípio criou Deus os céus e a terra. Ah, mas eu creio na evolução. A Bíblia não discute com você. Ela propõe, impõe e deixa ali. Ela expõe um fato, toma aquele fato como verdadeiro e como correto. E é, de fato, verdadeiro e é, de fato, correto. E embora a gente não ache um texto na Bíblia que fale sobre a importância da igreja, a igreja é importante, sim. Mas para que a gente reflita um pouco sobre a importância da igreja, é importante que a gente comece no lugar certo. É importante que a gente comece onde devemos começar. Ou seja, acertando o nosso pensamento sobre o que é a igreja. Porque existem muitos mitos populares sobre o que é a igreja. A igreja é um aspecto da doutrina cristã sobre o qual praticamente todos, crentes e incrédulos, têm uma opinião. No começo da pandemia, eu comecei a buscar textos sobre a igreja. E eu percebi que incrédulos escreveram sobre a importância da igreja. Ainda hoje, eu peguei um texto que estava na Folha de São Paulo, e ele estava falando sobre a importância da igreja, e o jornalista falava da necessidade de não fechar as igrejas, que era importante. Eu falei, puxa, eu vou ler esse artigo, e hoje eu reli o texto. Não havia nada de evangelho ali. Havia a ideia de que a igreja é importante porque ela dá comida aos pobres, porque ela daria algum tipo de abrigo às pessoas. Só isso. Incrédulo, escrevendo sobre a importância da igreja. Ele não entende absolutamente nada, mas ele tem uma opinião sobre a igreja. Se você encontrar uma pessoa na rua que não é cristã e perguntar para ele se a igreja é importante, talvez ele te dê uma resposta até interessante. Ele tem uma ideia do que é a igreja. Ele tem uma noção do que é a igreja. E talvez ele formule uma resposta. Talvez você, como cristão, também tenha a resposta. Mas a questão é, a sua resposta, ela é embasada nas Escrituras ou ela é resultado de uma reflexão à parte das Escrituras? Ela é resultado, muitas vezes, da sua secularização? Ou ela realmente reflete o que a Bíblia diz? E existem, no meio cristão, especialmente no meio cristão, já há alguns anos, alguns mitos sobre a igreja. E tais mitos minam a igreja e a única maneira de destruí-los é com a verdade. Eu quero mencionar alguns. Por exemplo, você já ouviu sobre o mito de que onde estiverem dois ou três ali está a igreja? Olha lá, em Mateus capítulo 18, versículo 20, você pode abrir a sua Bíblia aí e conferir. Muitos se apegam a este texto e diz, bem, onde estiverem dois ou três, Deus está ali, ali está a igreja. Quando eu era mais garoto, quando eu era adolescente, no meu tempo de adolescente, nós usávamos essa descrição. Não tínhamos entendimento do que o texto realmente significava, na verdade, nem tínhamos nos remetido ao texto, apenas a referência, né, mental, a memória de alguém ter dito o texto. E aí, quando alguém falava, olha, nós estamos aqui dois ou três, olha, onde estiverem dois ou três, estamos em igreja. E isso se perpetua. E existe esse mito, sim,
de que onde estiverem dois ou três, pronto, ali está a igreja. Mas a questão é, será? Será que é isso que esse texto ensina? Quantas vezes eu vi algumas pessoas reunidas numa casa dizendo assim, olha, aqui nós temos uma igreja, temos dois ou três irmãos, isso é o que basta. Será? Será que realmente onde estiverem dois ou três, ali você tem uma igreja? Olhando o texto bem paulatinamente, essa leitura não suporta o escrutínio, não é? Se você olhar bem direitinho o texto, vai perceber que não é disso que o texto trata. Não é isso que o texto está dizendo. Essa interpretação, ela é uma interpretação que se baseia num texto fora de contexto, servindo, obviamente, para muitos pretextos. Não é? Tira aí o texto fora do contexto e usa. Muitas pessoas já usaram esse texto para mim ao longo da minha vida. Eu já usei, né, quando eu era adolescente, para falar de reuniões que a gente fazia de vez em quando com jovens, e já usaram para mim para falar assim, olha, a partir de hoje eu não venho mais à igreja porque eu e duas ou três pessoas, nós estamos nos reunindo e ali nós sabemos que há uma igreja. Não preciso vir mais aos domingos na igreja. Aí você tem que trazer a pessoa à realidade. Se você olhar bem de pertinho esse texto, você vai perceber que não é isso que Jesus está ensinando. Primeiro, porque esse texto fala de disciplina na igreja, não da formação de uma igreja. Ele nos mostra que o que está em foco aí é a maneira correta de disciplinar um membro da igreja. Se você olhar os versículos 16 e 17, vai perceber nitidamente que o grupo reunido, dois ou três, não é a igreja. Porque, na verdade, o assunto deve ser levado à igreja. E vai perceber também que esses dois ou três não são a igreja porque eles são membros da igreja que estão resolvendo a questão da disciplina. E o Senhor Jesus diz que está ali entre eles, não para fundar uma igreja, para formar uma igreja, mas para agir por meio desses dois, que obviamente são membros treinados e maduros da igreja, para agir por meio deles como disciplinador da igreja. É isso que esse texto quer dizer. Não tem absolutamente nada a ver com a ideia de dois ou três reunidos serem uma igreja. E ao longo do tempo, eu tenho ouvido isso com muita frequência. No período aí da pandemia, então, mais ainda. Pastor, nós não vamos à igreja, porque nós resolvemos nos reunir aqui em casa. E muitas igrejas praticaram isso. Até mesmo batismo, que para mim é um mistério, como é que se pratica batismo pela internet e ceia, né? Na verdade, eu vi e eu fiquei assustado com o que eu vi, né? Como se faz um batismo pela internet, não sei se o pastor pôde perceber, viu? É assustador. Pois bem, aquilo é um autobatismo, né? É um autobatismo. Mas é lamentável, é a maneira como as pessoas pensam sobre igreja. E quem pensa assim, pensa desta maneira e considera uma reunião de dois ou três como igreja, ele desvaloriza a igreja. Quando o apóstolo Paulo, lá em Atos capítulo 20, se reúne com os presbíteros da igreja de Éfeso, ele estava reunido com um grupo da igreja de Éfeso. Mas de modo nenhum ele diz que aquele grupo era igreja. Na verdade, os membros saíram da igreja de Éfeso e vieram encontrar com o apóstolo Paulo. Eles não são a igreja. Eles representam a igreja. A igreja fica em Éfeso. Eles estão ali como liderança. O apóstolo Paulo, ou todo o Novo Testamento, jamais ensinou este tipo de coisa. Muito comum, muito frequente e ainda, infelizmente, ensinado em alguns lugares. Este é o primeiro mito. O segundo mito, você já deve conhecer também, é o da igreja invisível. Não é? Não sei se você já ouviu alguns dizerem assim, eu não pertenço a igreja alguma, eu sou membro do corpo de Cristo. Você fala assim, qual a igreja? Você fala, não vou, eu sou membro do corpo de Cristo. Eu falo, eu também sou, mas eu vou. É, mas você é um membro diferente de mim, eu sou um membro... Eu já ouvi isso várias vezes.
são os desigrejados, que alguns chamam, né? Os desigrejados. Sou membro, não preciso frequentar, não preciso ter comunhão com ninguém. Eu fico lá na minha casa e pronto, é o suficiente. Eu sou membro da Igreja de Cristo. Há uns anos atrás eu conversava com um que aderiu a essa posição. Infelizmente, um indivíduo muito capaz, né? E não sei por que ele aderiu a essa posição. E eu perguntei para ele. Ele falou assim: todas as igrejas são ruins. Então eu prefiro ficar em casa. Eu ainda sou membro da igreja, eu sou membro do corpo de Cristo. Eu só não quero participar da corrupção da igreja. Aí eu falei: bom, então quando você está em sua casa é um verdadeiro céu, você é um querubim, não é? Você é um indivíduo que está diferenciado de todos os outros. Ele falou: não, não é assim, mas é que... Aí contou as histórias das igrejas dele. Eu disse: você precisa de uma igreja. Ele falou: não, eu sou membro do corpo de Cristo. Pois é. O problema com essa posição é que, em primeiro lugar, ela faz da união com Cristo um assunto particular, um assunto místico, um relacionamento separado de qualquer prática, instituição ou responsabilidade pela igreja organizada na Terra. Esse indivíduo responde para quem? Quem eventualmente disciplinaria ele? Instruiria? Quem trabalharia com ele? Qual a comunhão? Como ele praticaria amor, por exemplo, ao próximo? Como ele praticaria servir ao próximo? Servir à igreja? Ele não faria isso, ele está servindo ele mesmo. Na verdade, ele considera os outros todos errados, só ele está certo. Não é? Quem serviu o exército sabe muito bem que tem um... ou foi militar, sabe? Tem a ordem unida. E às vezes você tem uma marcha. Esse é igual um pai quando vai ver o filho lá servindo o exército. O filho está fora do compasso da marcha. Ele olha e diz: meu filho é o único certo, os outros todos estão errados. Não é? É exatamente esse grupo aqui. Essa pessoa que acha: eu sou membro da igreja, porque todas as igrejas estão erradas, eu estou certo. Ou pensa que ele é membro da igreja de Cristo, a igreja invisível, sem ser membro da igreja visível, da igreja local. Será que isso é possível? Bem, particularmente eu acredito que não. Em 1 Coríntios, capítulo 1, versículo 2, Paulo diz que a igreja de Deus é o corpo local reunido. Ele diz isso. Ele chama a igreja de Corinto, uma igreja problemática. Às vezes quem está no seminário aqui sabe que eu brinco com essa questão da igreja de Corinto. É uma igreja que, se eventualmente alguém viesse e quisesse se casar com a minha filha e falasse assim: olha, eu sou membro da igreja de Corinto, eu ia dizer: rapaz, é melhor você procurar uma esposa em outra igreja. Não é? Se viesse casar com um filho meu, eu ia dizer: olha... Porque a cidade de Corinto era uma cidade mal vista. E quando a gente lê a Epístola aos Coríntios, a gente percebe que a igreja de Corinto era uma igreja difícil de lidar. Era uma igreja cheia de pecados. Paulo corrige isso na Epístola. Mas Paulo diz que aquela igreja, refere-se a eles como santos, e fala daquela igreja como uma igreja local, igreja de Deus. E mais, lá no capítulo 12... Aliás, no capítulo 11, versículos 20 e 21, no capítulo 12, versículo 27, o apóstolo Paulo diz: vós sois o corpo de Cristo e seus membros em particular. O que ele quer dizer com isso? Que ser membro da igreja local é ser membro do corpo de Cristo. Não há como você ser membro do corpo de Cristo sem participação na igreja local. Nunca passou pela ideia do apóstolo Paulo uma coisa como essa. Então, quem diz assim: olha, eu sou membro da igreja de Cristo, mas não a igreja local, ele não sabe o que está dizendo. E pensar assim também desvaloriza a igreja local. Geralmente as pessoas consideram a igreja local uma igreja muito ruim de frequentar, de estar, de participar. Geralmente quem pensa assim é porque teve algum problema na igreja local, se acha ofendido, se acha magoado com a igreja local, ou muitas vezes foi disciplinado na igreja local e aí sai da igreja, não é? Para de ter comunhão, não recebe a disciplina correta, não quer se submeter à liderança, não quer ser pastoreado.
Já imaginou você encontrar com uma ovelha sozinha numa estrada? Tem ovelhas aqui num aprisco, tem ovelhas no outro aprisco, e uma ovelhinha ali andando sozinha, e ela dissesse para você: não, eu faço parte do rebanho de um pastor. Qual pastor? Olha, um pastor invisível. Eu faço parte de um rebanho invisível. Eu estou lá. A única pessoa que ia gostar disso era o lobo, não é? Que essa ovelhinha está sozinha ali, e você já imagina o que ia acontecer com essa ovelha. Esse pensamento, ele não valoriza a igreja local, ele não entende corretamente a igreja local e não entende a doutrina bíblica da igreja. Mas há um terceiro mito, e esse eu, não tão frequente, mas eu tenho visto até mesmo, infelizmente, até na televisão. Não é incomum quando a gente ouve alguém dizer assim: eu sou a igreja. Já ouviu alguém falar assim: eu sou a igreja? Não é? Eu sou a igreja. Você não vai à igreja? Não, eu sou a igreja. Eu sempre, quando ouço isso, falo: é mesmo? Você é a igreja? Sou. Tem uns que assumem, tem outros que ficam com medo, né, de prosseguir a conversa, travam ali, não respondem. Mas eu sempre pergunto: você é mesmo a igreja? Você tem certeza disso? Aí a pessoa diz: é. Não somos nós? Ah, bom, agora é nós. Mas no começo você disse que era você. Às vezes eu vejo até em alguns comerciais por aí alguém dizendo: eu sou a igreja. Será? Será que você pode dizer que você é a igreja? Será que nós podemos encontrar isso no Novo Testamento? Já imaginou um judeu dizendo: eu sou Israel? Já pensou você dizendo: eu sou a nação brasileira? Acho que seria estranho, no mínimo, não é? Alguém ia dizer: olha, eu acho que você não está bem, você precisa procurar um médico, você está com umas manias aí, você está megalomaníaco, você não está... pondera, não é bem assim. Pois é, mas tem gente que diz: eu sou a igreja. Bom, a gente não acha isso no Novo Testamento. Se uma pessoa é a igreja, logo os outros não são. Quando eu digo eu sou, eu estou dizendo que ela não é, que ele não é. Porque eu sou, se eu sou, você não pode ser. Esse é o primeiro ponto importante para quem pensa assim. Se você é, o outro não pode ser. Você assumiu aí a totalidade da igreja em você. Então o outro fica fora. Não há espaço para a irmandade. Não há espaço para a comunhão. Você é a igreja? Não, de jeito nenhum. Se uma pessoa é a igreja, logo os outros não são. Depois, o ensino do Novo Testamento deixa claro que nenhum membro da igreja é a igreja individualmente. Aqui fora tem tijolos, não tem? Tem alguns tijolos aí. Esses tijolos, dentro em breve, farão parte de uma construção. Você já imaginou se um tijolo só, dizer assim, se pudesse, né? Metaforicamente. Se ele pudesse dizer: eu sou a casa. Ele é? Sozinho? Se três? Não, nem três, nem quatro. Eles precisam estar todos devidamente unidos para que algo pudesse ser declarado sobre eles, sendo esta construção, este edifício, todos eles. Mas imagina um sozinho. Ali, você vai passando agora, final do culto, e um tijolinho te chama. Fala: vem cá, eu sou esta igreja. Você ia olhar para o tijolinho, primeiro que você já ia achar o tijolinho estranho, o tijolinho falando, né? Mas depois você ia olhar para o tijolinho e falar assim: acho que você está pensando de você um pouco acima do que realmente você é, não é? Olha o que Paulo diz em Romanos, capítulo 12, versículos 4 e 5, eu vou ler só o versículo 5. Romanos 12, 4 e 5. O apóstolo Paulo faz uma apresentação aí sobre a questão da igreja. Ele diz assim: assim nós, que somos muitos, somos um só corpo em Cristo, mas individualmente membros uns dos outros. Ou seja, a igreja se expressa por meio das pessoas, mas ninguém isoladamente é a igreja. E a gente com frequência ouve alguém dizendo isso. Este é um mito, mito perigoso.
todos estes conceitos, todas essas ideias sobre igreja, e toda a nossa ideia e todo o nosso conceito sobre igreja deve ser escrutinado, deve ser trazido à luz da palavra de Deus. Eu tenho muitas ideias sobre igreja. Algumas delas se dissipam quando eu lanço luz da palavra de Deus sobre ela. Porque eu sou um indivíduo, não parece, mas eu sou um indivíduo bem criativo. Não é? Eu sou um indivíduo bem criativo. Eu já tive ideias assim de igreja. Já até coloquei no papel essas coisas. Eu deixo lá em casa esses papéis todos guardadinhos para minha vergonha, né? Eu deixo lá, eu tenho uma caixinha delas lá. Eu deixo lá, que sempre eu tenho que passar por lá e olhar e falar assim, um dia eu já pensei assim. Sou bastante criativo. Já tive ideias assim mirabolantes sobre igreja. Mas quando eu trago essas ideias, esses pensamentos à luz da palavra de Deus, eles começam a explodir assim. Começam a sumir. Porque eu não acho base para os meus conceitos, eu não acho base para as minhas ideias, para as minhas concepções sobre igreja na palavra de Deus. Eu tenho que ficar sempre com a palavra de Deus. Ela é o que deve orientar o meu conceito sobre a igreja de Deus. O que é que você pensa sobre a igreja de Deus? Bom, deixa eu te mostrar um texto bíblico. Tem gente que acha que quando você fala isso, você não está dando uma boa resposta. Mas essa é a melhor resposta. Entender o que a igreja é à luz da palavra de Deus. E há uma riqueza de sentidos. Infelizmente, nós não podemos trabalhar todos os sentidos, mas eu quero trabalhar dois, basicamente, com vocês, sobre o que é a igreja. Já vimos rapidamente alguns mitos sobre a igreja, mas, em segundo lugar, eu gostaria de falar positivamente o que é a igreja, a nossa compreensão da igreja. E eu creio que duas ideias aqui são fundamentais. A primeira ideia vem da terminologia, ou seja, do termo usado para a igreja, e a segunda vem do relacionamento da igreja com a palavra de Deus. Em primeiro lugar, igreja é o povo chamado por Deus, é o povo de Deus chamado por Deus. A palavra igreja vem do grego eclesia, que é uma palavra formada de duas palavras, primeiro ek e segundo klesis, de onde vem kletos, chamado. A palavra ek significa para fora e klesis significa chamado. Alguns dizem chamado para fora. É possível, mas a ideia focaliza a questão do chamado. A palavra era usada para as assembleias que se realizavam numa cidade onde os membros eram convocados para participar de uma reunião para tratar das coisas de uma cidade. Se você mora em prédio, condomínio, sabe que tem lá uma reunião onde os condôminos são chamados a uma assembleia. Então, o que é que você faz? Você sai da sua casa e se dirige até o local onde vai haver assembleia, onde vai tratar ali das questões relativas ao condomínio. A ideia é exatamente essa. A palavra grega tem exatamente esse sentido. E era assim que era usada antigamente. A palavra traduz no Velho Testamento a palavra para congregação. Eclesia traduz o carral e o edá, palavras para congregação, palavras para assembleia reunida, chamada por Deus. A ideia no Novo Testamento, às vezes usada para uma reunião comum, mas na maioria das vezes, mais de 100 vezes, usada para se falar da igreja de Deus. E qual é o sentido desta palavra, ou seja, o que ela quer transmitir? Exatamente a ideia de uma vocação, de um chamado, de uma convocação. A igreja é justamente isso, uma convocação, um chamado. Mas que chamado é esse? Bem, em primeiro lugar, a ideia de igreja é que você faz parte de um grupo de pessoas chamadas com um propósito. Lembra do texto de Romanos, capítulo 8, versículo 28? Diz lá que nós somos chamados de acordo com um propósito. Chamado. Este é o sentido. Mas diz mais. Este chamado é das trevas para a luz. Se lembra que está escrito em 1 Pedro, capítulo 2, versículos 9 e 10? O texto que fala que nós fomos chamados das trevas para a luz. A ideia é esta. Igreja é realmente um grupo de pessoas que foram chamados com um propósito.
Um grupo de pessoas que são chamados das trevas para a luz. É um chamado também à comunhão com o Filho de Deus, com Cristo, conforme 1 Coríntios, capítulo 1, versículo 9. Chamado. Tem mais. É um chamado à comunhão com o Filho de Deus. É um chamado a pertencer a Cristo. Romanos, capítulo 1, versículo 6. Este chamado é uma santa vocação, em 2 Timóteo, capítulo 1, versículo 9. Uma santa vocação por quê? Porque é também um chamado à santidade. É uma convocação a ser diferente do que você foi até então. É um chamado que implica numa transformação de vida. Você pode ser chamado e chegar aqui do jeito que você veio de casa, mas o fato é que depois de ouvir esse chamado, você não deve ser mais a mesma pessoa que foi até então. Deve haver uma mudança na sua vida, uma mudança radical. Você agora é um chamado para a comunhão com o Filho de Deus. Você recebeu uma santa vocação, você é chamado para a santidade, conforme o texto de Coríntios. Aliás, o texto de 1 Tessalonicenses capítulo 4, versículo 7. É um chamado também para pertencer a um corpo, conforme Colossenses capítulo 3, versículo 15. Isto é, para nós pertencermos a um corpo. Que corpo? O corpo de Cristo. E, consequentemente, para nos tornarmos membros uns dos outros. E essa que é a parte que alguns dizem que mais dói na igreja. É quando você se torna membro uns dos outros, né? Você tem que participar junto com o outro ali. Pois é, mas é, esta é a ideia. Este chamado, esta convocação de Deus, ela precede a própria Assembleia e é a razão da Assembleia ser convocada. A igreja, portanto, é a Assembleia dos chamados de todas as nações, de todas as eras. Tem gente que pensa que a igreja se refere só às pessoas do Novo Testamento. Não. A igreja, ela é a Assembleia dos chamados de todas as nações, de todas as épocas, de todas as eras. Falar a verdade, você e eu não temos nem ideia do que é verdadeiramente essa composição extraordinária que é a Igreja de Cristo. Ou seja, a Igreja é a Assembleia dos Chamados. A Igreja, ela é a congregação de Deus. Ele vai formando essa congregação, né, ao longo do tempo. Vai, tem gente reunindo ali. Eu, às vezes, fico pensando de como será o dia em que nós estivermos na glória. Eu fico extasiado, às vezes, eu fico pensando, porque eu não consigo captar bem a noção da grandeza da igreja. Há uns anos atrás, eu falei para um amigo assim, eu sou pastor de uma pequena igreja. E aí ele me corrigiu com muita gentileza. Ele disse assim, pastor, não existe pequena igreja. E eu falei, como não? Mas a minha igreja tem... Ele falou, mas você está contando ali, ó. A igreja de Deus é aquela assembleia dos chamados por Deus, de todas as nações, de todas as eras. Ele falou, é dessa igreja que você faz parte. Então a igreja não é pequena, a igreja é grande. Eu fiquei parado por um tempo, pensativo com isso, porque alguém pode olhar para um pequeno grupo como esse e dizer assim, olha, ele é uma pequena igreja, é uma igrejinha. Não existe igrejinha. Existe a igreja. Existe a igreja. E ela não é pequena. Os salvos pelo Senhor não são poucos, eles são muitos. Esta é a igreja. Grupo de gente chamada por Deus com um propósito, para glorificar a Deus nesta terra. Mas há uma segunda ideia importante para nós, que nos mostra que a igreja não é um clube, não é uma associação qualquer, não é uma pequena reunião, uma meia dúzia de gente que se reúne ali e resolve, não. A igreja tem um propósito. E a igreja tem um relacionamento íntimo com a palavra de Deus. A igreja, na verdade, ela é uma criatura da palavra de Deus. Deus chamou a sua igreja à existência por meio da sua palavra.
Desde o princípio, as igrejas foram plantadas de um modo impressionantemente parecido. Qual é? Todas as igrejas que surgiram, surgiram por causa da palavra de Deus. Veja, a igreja de Jerusalém nasceu quando? Quando veio o Espírito e houve a pregação do apóstolo Pedro. Não houve? Há um momento ali em que as pessoas dizem, o que faremos nós? Assim surge a igreja, através da pregação do apóstolo Pedro. Segundo Atos, capítulo 8, versículo 4 e 5, a igreja de Samaria também surge por causa da pregação. A palavra está ali. Se você andar um pouquinho mais em Atos, capítulo 13, a igreja de Antioquia, aliás, Atos, capítulo 11, versículos 19 e 22, a igreja de Antioquia, ela foi formada com base na palavra, em capítulo 13, versículos 43, 44 e 49, a igreja de Antioquia da Pisídia também é formada através da palavra de Deus, ou por causa da palavra de Deus. A igreja de Tessalônica, em Atos, capítulo 17, surge também através da pregação do apóstolo Paulo, através da palavra de Deus. E assim todas as igrejas, elas surgem não porque o pastor André quis, não porque tal pastor quis. Ela surge por causa da palavra de Deus. Eu poderia até dizer, porque a palavra de Deus quis. É por isso que surgem as igrejas. É assim que elas são formadas. No Novo Testamento é deste modo. A igreja em Éfeso, segundo Atos 19 e 20, também é formada pela palavra de Deus. Aliás, se você ler o livro de Atos, vai encontrar diversas declarações que a palavra de Deus crescia e muitos criam. Assim nascem as igrejas. Através da palavra de Deus. A igreja não é uma invenção, não é uma instituição humana. Ela nasce da palavra de Deus. Matt Chandler, um teólogo, diz assim, Deus falou e criou o universo, Deus falou a Abraão e criou Israel, e da mesma maneira Deus criou a igreja pela proclamação do evangelho da palavra revelada, Jesus Cristo. E Martim Lutero também cria desta maneira. Martim Lutero dizia, a igreja nasceu pela palavra da promessa, por meio da fé, e por essa mesma palavra ela é nutrida e preservada. Veja, o evangelho precede a igreja, dá forma e vida à igreja, sustenta e dá crescimento à igreja. Como eu disse em Atos, diversas vezes o surgimento e o crescimento da igreja é atribuído à palavra de Deus. Isso em Atos capítulo 6, versículo 7, Atos 13, 49, e assim sucessivamente. Em suma, a igreja é uma criatura da palavra. Sem a palavra, a igreja não pode sobreviver. Sem a palavra, a igreja não pode sobreviver. E onde a palavra não está, a igreja também não está. Onde a palavra está, a igreja está. Qual é a marca da igreja? Uma das marcas da igreja é a pregação da palavra. A marca essencial e fundamental é exatamente a voz de Deus, dando sustentação, direção, orientação e tudo mais que a igreja precisa, crescimento e tudo mais. A igreja, portanto, é o povo de Deus chamado, preservado, sustentado, guiado e santificado pela palavra de Deus. Mas nenhuma definição da igreja ela é apropriada. Eu dei uma aqui muito simples, mas honestamente eu acredito que nenhuma definição da igreja é apropriada. Nenhuma definição da igreja abarca o que a igreja de fato é, porque a igreja é algo que ultrapassa, pelo menos eu penso, o meu próprio entendimento. Às vezes eu medito sobre o que Deus tem feito, sobre o que é a igreja, e eu digo, Senhor, eu não consigo entender plenamente isso. Eu não consigo captar a grandeza, a beleza e a glória da igreja. Eu simplesmente eu te louvo, Senhor, por isso, por eu fazer parte disso segundo a tua vontade, segundo a tua misericórdia e segundo a tua graça. E é por isso que o Novo Testamento usa diversas palavras para a igreja,
desculpe, palavras não, mas metáforas para a igreja, você vai encontrar diversas delas no Novo Testamento. Por exemplo, casa de Deus. O texto que nós lemos fala da igreja como casa de Deus. E obviamente não está falando do edifício, mas do fato de que o Espírito de Deus habita na igreja. Ela é a casa de Deus. Em outros lugares é o edifício que está sendo edificado, casa espiritual, para que você ministre adoração ao Senhor. 1 Timóteo é o texto que eu mencionei, 3:15, mas 1 Pedro também fala da igreja como casa de Deus. Às vezes a igreja é chamada de templo de Deus vivente, 2 Coríntios capítulo 6, versículo 16. Geralmente a gente fala templo referindo-se ao edifício, né? Antigamente você passava, estava escrito templo, né? Templo tal. Então geralmente as pessoas pensam, olha, você está falando do edifício. Não, o Novo Testamento fala da igreja, não do templo, do edifício, melhor dizendo, mas da igreja de Deus como templo do Espírito, do Deus vivente. E se refere a nós, as pessoas que Deus tem salvado. O Novo Testamento também diz que a igreja é o corpo de Cristo. Efésios capítulo 4, versículo 12. É o corpo de Cristo. O corpo de Cristo que precisa ser devidamente discernido, compreendido, amado. Você faz parte dele, se nasceu de novo. Você é membro do corpo de Cristo. Se você um dia já pensou na beleza do corpo humano, é por isso que o apóstolo Paulo usa a ideia do corpo. O corpo humano é algo extraordinário, é algo belo. É algo que leva algumas pessoas à sensibilidade. Se você nunca pensou nas funções, na complexidade, na maravilha do seu corpo, estude um pouquinho e entenda o que o apóstolo Paulo quer dizer com o corpo. Porque é algo extraordinário. Você não consegue sentir o dedinho do seu pé, consegue? Mas bata com ele ali na quininha da porta. Não é? Quem aqui já fez cirurgia de apêndice? Sabia que tinha um apêndice? Não, mas quando ele doeu... Tem gente que diz, ó, apêndice não presta para nada, presta sim. Ele não é inútil, não. Há coisas no nosso corpo que são extraordinárias. Há elementos da audição que são maravilhosos. A visão, a maneira como você vê, o que você é capaz de ver, as cores, que muitas vezes uma pessoa enxerga de uma maneira e outra de outra forma. E alguém chega em terceiro lugar e diz, não, isso é bege. O outro diz, não, é cinza. A complexidade da fala. A maneira como seu coração bate, o ritmo. A maneira como o sangue corre no seu corpo, as suas partes internas. Enfim, o corpo humano é extraordinário. Quando o apóstolo Paulo aplica isso à igreja, ele mostra a complexidade e a beleza do corpo de Cristo, e de como você faz parte deste corpo, e de como você está integrado a este corpo e deve servir a este corpo. Mas a Bíblia ainda aplica a ideia de família de Deus, Efésios capítulo 2, versículo 19. Bom, você deve fazer parte de uma família, né? E talvez a sua família não seja muito legal, não é? Talvez você tenha vindo de um lar desfeito, então para você o conceito de família talvez não seja muito bom. Mas a ideia é que você faz parte de uma família, mas não uma família qualquer. A família de Deus, segundo Efésios 2:19, onde tem um pai que cuida verdadeiramente de você, onde você tem Cristo Jesus como seu irmão mais velho. Há cuidado, não há abandono, não há ideia de amar um mais do que outro. Bom, eu sou filho único, não tenho muito o que dizer sobre irmãos, mas quem tem irmãos, às vezes em algum momento se sente menosprezado. Né? Geralmente, se você é o filho do meio, você é um problema. Né? O filho do meio é um problema. Na nossa igreja eu brinco com isso. O filho do meio é aquele, né?
Ele apanha do mais velho, ele protege o mais novo, ele apanha da mãe. Ou do pai, né? Então ele está sempre sofrendo. Mas o fato é que em um momento ou outro, às vezes a pessoa diz, olha, eu não fui tão amado pelo meu pai e pela minha mãe. Mas na família de Deus não é assim. Você é amado de uma maneira que a sua mente não pode compreender, de uma maneira extraordinária. E a prova disso foi a morte de Cristo Jesus na cruz do Calvário por você. E é algo que nós não compreendemos plenamente, a não ser pela iluminação do Espírito Santo. É isso que Paulo fala em Efésios, para que o Espírito ilumine a nossa mente, para que nós possamos entender a profundidade, as dimensões do amor de Deus. Precisamos da iluminação do Espírito Santo para compreender o que Deus fez por nós e como Ele nos ama. E como pelo Espírito, segundo Romanos capítulo 5, nós temos o amor de Deus derramado abundantemente em nossos corações. Somos amados. Seu pai e sua mãe podem ter desprezado você. Deus não. Conheceu você amoravelmente antes da fundação do mundo. Isso é mais do que você consegue imaginar. Porque você vai aí até o seu trisavô. Tenta imaginar, alguém aqui conhece o seu trisavô? Então imagina o primeiro homem que teve o nome da sua família. Consegue imaginar isso? Sabe quem foi? Pois bem, pois muito antes dele, Deus sabia o seu nome. Não só sabia o seu nome, escreveu todos os seus dias. Conhecia você melhor e conhece você melhor do que você mesmo. Este é o amor de Deus. Apenas um aspecto. Nós somos família de Deus. É maravilhoso ser parte da família de Deus. A igreja é a família de Deus. Essa é a razão pela qual nos chamamos o quê? Irmãos? Como é maravilhoso ter irmãos, né? Tenho vários. Às vezes conheço irmãos de outros lugares. Uma vez eu perguntei para o meu pastor... A gente ia viajar e eu falei, pastor, quando eu chegar lá na igreja, ele falou, pode chegar lá e chamar de irmão. Olha que beleza. Eu tenho irmãos que eu não conheço. Alguns eu encontrarei na glória. Quem é você? Eu sou seu irmão. Olha que beleza. Que maravilha. Não é? Somos uma irmandade. Temos um Deus como nosso pai, nosso chefe de família, nosso orientador, supridor, aquele que nos ama. A igreja é isso. É uma comunidade familiar. A igreja ainda é apresentada na Bíblia de uma maneira extraordinária como noiva de Cristo, em Apocalipse capítulo 21, versículo 9. Eu acho que de todas as metáforas, a que mais mexe comigo é a ideia de noiva de Cristo. Eu não consigo entender. O apóstolo Paulo diz que isso é um mistério. Ele pega o casamento e aplica isso. E tem gente que pensa que o casamento vem primeiro. Eu acredito que o casamento apenas reflete um relacionamento eterno, que Deus já queria, que era o seu relacionamento com o seu povo. Isso é maravilhoso demais, isso foge à minha compreensão. A igreja, portanto, é um mistério que só Deus pode nos fazer compreender abrindo o nosso entendimento. Para que em algum momento a gente compreenda a grandeza, a beleza, a formosura e a importância da igreja. Mas eu pergunto para você, por quais razões você entende que a igreja ela é importante? Para pensar. Por quais razões? Eu quero oferecer algumas razões para você. Tenho que beber um pouco de água porque eu tenho rinite, né? E aí o ar-condicionado me ataca. Vamos lá, eu quero meditar com você sobre algumas razões pelas quais é importante. Quero compartilhar isso com você. Primeiro, a igreja é importante porque ela pertence a Deus. E você fala, oh, pastor, essa é simples. E é mesmo. Não tem que ser complicado. Tem gente que acha que a coisa tem que ser complicada para ser boa. Não, tem que ser simples. Ela é simples. A igreja é importante porque pertence a Deus.
Você já percebeu que muitas coisas no mundo, elas são importantes porque pertenceram a alguém? Já notou isso? Você já viu algum leilão na sua vida de algo que pertencia a um ator famoso, a um cantor famoso, ou uma obra de arte? Só é um óculos, como qualquer outro óculos, mas alguém diz assim, olha, mas pertenceu a... Pronto. Um óculos normal daquele custaria R$600. Mas como pertenceu a uma personalidade muito famosa, bom, agora eu quero R$20.000. E tem alguém que vai pagar isso. É o que mais me chama a atenção. Por exemplo, a obra Salvator Mundi, de Leonardo da Vinci, ela foi vendida pela bagatela de US$403 milhões em 2019. Você faz um cálculo rápido, quanto é 403,8 milhões de dólares? Pagaram à vista. Só porque é do Leonardo da Vinci. E eu pergunto, quem é o Leonardo da Vinci na fila do pão, perto da Igreja de Deus? Porque a Igreja é de Deus. E Deus, ele tem uma importância suprema. Nós não conseguimos quantificar a importância de Deus, a glória de Deus. Deus é sumamente importante? Sim. Absolutamente importante? Sim. A Igreja pertence a Deus? Sim. A Igreja é importante? Sim. Diversas vezes no Novo Testamento você vai ler que a Igreja é de Deus. Igreja de Deus. Não há Igreja do pastor X, não há Igreja do irmão tal, a Igreja é de Deus. Por isso ela é importante, porque ele é o originador dela, ele é o autor, ele é o sustentador da Igreja, ele é o criador da Igreja. A Igreja pertence a ele, e esta é a razão principal pela qual a Igreja é importante. Em segundo lugar, a Igreja é importante porque é a única instituição que Cristo fundou. Imagina. Tem gente que diz que Cristo não veio fundar a Igreja. Eu já ouvi várias vezes, olha, Cristo não veio fundar uma Igreja. Eu digo, ele não veio fundar uma denominação, isso é verdade. Mas ele fundou a Igreja. Por que a Igreja é importante? Porque ela é a única instituição que Cristo fundou e pela qual, e a qual prometeu edificar, não é? E pela qual ele deu a sua vida. Veja, não é só que ele fundou, ele deu a vida por ela. Mateus capítulo 18, capítulo 16, versículo 18 diz isso. Para alguns do movimento sem igreja, os desigrejados, o Senhor Jesus não fundou nenhuma igreja. Por isso a Igreja não tem importância. Mas aqui em Mateus 16, a gente lê a verdade. O Senhor Jesus diz assim, também eu te digo que tu és Pedro, e sobre esta pedra edificarei a minha Igreja, e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Ou as portas do Hades. Para alguns, eles dizem assim, olha, sabe o que significa isso? Que a Igreja não pode morrer. Teve alguém que me perguntou no começo da pandemia, quando as igrejas foram fechadas, pastor, a Igreja vai morrer? Eu disse, não, menino, a Igreja não vai morrer por isso. Ninguém pode matar a Igreja. Ninguém pode acabar com a Igreja. Já tentaram? Olha a história. A Igreja já foi perseguida. Mas ela está sempre lá, né? Ela está sempre lá. Perseguida, ela cresce mais. O sangue dos mártires é a sementeira da Igreja. Persegue, ela cresce mais. Está lá. E ela vem ao longo dos tempos. É a instituição mais poderosa do mundo. Ninguém consegue acabar com ela. Tentaram, em alguns países comunistas, tentaram acabar com a Igreja. E a gente ouve falar da Igreja nesses países até os dias de hoje. Está lá. Firme e forte. Porque ninguém pode nada contra ela. Porque o Senhor dela é Cristo. Veja, ele fundou a Igreja. Porque ela é importante? Porque ele prometeu instituí-la. Mas não só isso. Ele deu a sua vida por ela. Efésios diz isso de modo claro no capítulo 5, onde
o relacionamento é trazido para a mulher e o marido, e num dado momento o Senhor Jesus, o apóstolo Paulo fala que o Senhor Jesus deu a sua vida pela igreja. Ele morreu por ela. Eu acredito que só se morre por algo importante. Então a igreja tem importância, sim, porque Cristo deu a sua vida por ela. Afastar-se, portanto, da igreja é o quê? Não dar a devida importância à igreja é o quê, especificamente? É desmerecer aquilo que Cristo fez e por quem Cristo morreu. É uma ofensa ao próprio Deus, porque a igreja pertence a Ele. Às vezes nós não levamos isso em consideração. Quando eu disse que a igreja é a noiva de Cristo, eu uma vez falei para um irmão: olha, você precisa ser muito cuidadoso às suas críticas à igreja, porque não se fala mal da esposa de um homem sem que você não receba a devida resposta sobre isso. E muitas vezes nós somos pegos falando mal da igreja, né? E não refletimos a quem ela pertence, quem a fundou e quem deu a vida por ela. Então, muita calma. A igreja tem falhas? Nós sim, tem. É verdade. Mas Cristo está santificando a sua igreja para apresentá-la sem mancha e sem ruga a Ele mesmo naquele dia final. Precisamos ser cuidadosos com isso. E precisamos entender que a nossa falta de conexão com a igreja local é certamente também a falta de conexão com Cristo, que é o cabeça da igreja. Como você pode ter comunhão com a cabeça se não tem conexão com o corpo? Não é possível. Cristo é o cabeça da igreja, e não é à toa. Em terceiro lugar, a igreja é importante porque Deus a projetou como lugar de crescimento e desenvolvimento do cristão. Veja, Calvino diz assim, Calvino fala da importância da igreja como nossa mãe. A primeira vez que eu li isso, fiquei meio assustado com o que Calvino estava dizendo. Mas é verdade. A igreja é o lugar onde nós somos nutridos, desde que nascemos espiritualmente. E vamos crescendo ali, vamos aprendendo ali. Uma mãe gera, supre, protege, assim a igreja em relação ao crente. Na igreja Deus pôs líderes por meio de quem nós somos edificados, preservados e aperfeiçoados. É só ler Efésios capítulo 4, versículo 11 a 16. Deus coloca na igreja líderes. Tem alguns que se auto-intitulam, mas a verdade é que a igreja de Deus, Deus é quem institui os seus líderes para cuidar de nós, para nos aperfeiçoar. A pregação da palavra é a voz de Deus. Pelo menos os reformados creem assim. O ministério pastoral precisa ser respeitado. A liderança presbiteral da igreja precisa ser respeitada. Precisa ser seguida como um exemplo. Graças a Deus, eu tive bons pastores na minha vida. Eu sempre dou graças a Deus por isso. Homens que estiveram presentes para me guiar, me orientar, me aconselhar em momentos cruciais na minha vida. É lamentável que hoje as pessoas procurem um pastor somente para resolver os problemas que eles causaram, porque não procuraram o pastor antes. Tem gente que casa, depois fala: pastor, dá para ir lá em casa resolver um problema? Eu falo: mas você já casou, né? Ele falou: já casei, pastor. Eu falei: então, como é que eu resolvo esse problema? É simples, meu irmão. Ame a sua esposa conforme Cristo amou a igreja. Simples assim. Não, pastor, mas ela é uma praga, então. Mas e lá atrás? Tomou a decisão sem conversar com os pastores? Sem consultar? Sem orar? Sem consultar os seus próprios pais? Mas eles acham que isso é uma dependência que não deve existir. Ela deve existir, a Bíblia mostra isso. Se não tivesse essa necessidade, não teríamos líderes na igreja e não teríamos as exortações para honrar esses líderes e imitá-los, para tê-los como modelos sobre nós. Eu tive bons pastores e tenho
esses pastores em alta conta até o dia de hoje. Alguns já se foram, e eu sempre me lembro deles, da presença deles, do quanto eles me auxiliaram, do quanto eles estiveram presentes em momentos importantes da minha vida. A igreja é isso. É formada, é feita para isso. Para que nós tenhamos uma liderança que cuide de nós, que nos supra, que nos discipline algumas vezes, ou quase sempre, não é? Para que nos chame a atenção. Além disso, há o trabalho que é feito entre os próprios membros, que é a ideia do aconselhamento, aconselhando-vos uns aos outros, como Paulo fala em Efésios, capítulo 5, versículo 18 em diante, Colossenses capítulo 3, onde ele diz que nós devemos estar cheios da palavra para falarmos entre nós com salmos, hinos e cânticos espirituais, aconselhando, exortando. Às vezes você vê um irmão cometer um pecado e você se cala. Quando você poderia se aproximar do irmão, deve exortá-lo a praticar a santidade, porque um membro doente vai fazer o corpo todo enfermar. Então nós devemos zelar um pela saúde espiritual do outro. Já imaginou que gostoso quando alguém chega e fala: ah, você está fazendo devocional? Você está lendo a palavra de Deus? Que livro você anda lendo? O que é que você anda fazendo nas suas horas? Alguém cuida de você? Isso é o corpo da igreja funcionando, cuidando um do outro. Você tem orado? Olha, você está ausente do culto de oração, hein? Por que é que você não tem vindo ao culto de oração? Por que você tem faltado aos cultos dominicais? Não tenho te visto no IBD? Esse é o nosso trabalho. Tem gente que fica chateada, né? Ah, cuida da sua vida. Você, pois é, mas você leu lá em Efésios, em Filipenses, que nós temos que cuidar uma das coisas dos outros? Em base bíblica para cuidar da sua vida, né? O que, é que você está faltando no culto, irmão? Ah, é que... Ah, então, está com algum problema? Nós podemos te ajudar? Essa é a vida no corpo. Às vezes, nem tão simpático assim, né? Às vezes um pouco mais duro. Às vezes amoravelmente, quando talvez você esteja passando alguma necessidade e alguém estende a mão a você. Essa é a vida em comunidade. E ela é importante para nós. Nós precisamos entender que Deus projetou a igreja como um meio de nosso crescimento, aperfeiçoamento, santificação. Lá dentro da minha casa eu posso pensar que eu sou santo, mas eu dependo do outro. Eu acho que eu amo o meu próximo, até ficar bem próximo dele. Né? Quando eu estou mais próximo, aí sim a coisa começa a fluir. Mas alguém vai dizer: olha, pastor, você não ama assim, então como você pensa que ama? Não é? E eu, opa, deixa eu mudar aqui nesse aspecto. Deixa eu reavaliar aqui o meu comportamento. E é assim, a vida na igreja é assim. Deveria ser assim. Deve ser assim. Nem todo mundo gosta. Mas por que que Deus fez isso? O nosso aperfeiçoamento. A igreja é importante? Sim. Porque ela é um meio de graça de Deus para nós. Sem ela você não teria nada disso. Em quarto lugar, a igreja é importante porque fornece o contexto em que ocorre uma cura substancial nas relações interpessoais. Como é que funciona isso? Ora, pessoas de faixas etárias diferentes, de contextos culturais distintos, nível social de semelhante, são chamadas a viver em harmonia, formando uma verdadeira família. Essa unidade dos membros é como eu acabei de explicar. Você tem ali irmãos mais velhos, né, mais idosos, que já tiveram muita experiência. Você tem alguém que é novinho. Você imagina o conflito? Não, não tem conflito. Pelo menos não deveria haver. Deveria haver o quê? Uma comunhão, e através dessa comunhão, a cura desses conflitos. A manifestação de graça através desses conflitos. Porque talvez alguém diga assim: olha, eu não gosto de hinos. Eu gosto de uma música mais agitada. Alguém vem e diz assim: pois é, mas você já avaliou isso à luz da palavra de Deus? Alguém mais experiente, que sabe qual é o fim de uma música mais agitada num culto? Ou se ela glorifica a Deus ou não? E às vezes outros relacionamentos, porque na igreja você tem gente mais madura,
espiritualmente, e gente que ainda está caminhando, né? Gente que está dando ali os primeiros passos. Tudo isso promove a cura e crescimento nosso. É só dentro da igreja que você pode experimentar isso. Você convive com pessoas mais idosas, aqui quase que não tem, né? Que benção, né? Mas eu fui membro de uma igreja na minha adolescência que a maioria é de idosos. Era uma guerra quase. Porque naquela época as pessoas usavam o cantor cristão, que era usado pela denominação batista, e os mais jovens queriam bateria, guitarra e outras coisas mais. E o pastor, coitado, tinha que equilibrar ali os mais idosos com os mais novos, né? Tinha que fazer todo mundo entender que eram membros uns dos outros, né? E essa música não dá para cantar, aquele hino aqui dá. Ah, mas eu não gosto de hino, mas você canta também, aprende a gostar, né? Na igreja a gente não faz só o que gosta, né? Essa cura que existe, essa coisa maravilhosa que só existe na igreja de Deus. Em quinto lugar, a igreja é importante porque ela é responsável pela organização, suporte pelo avanço da evangelização. Ora, se você ler Atos capítulo 13, versículo de 1 a 3, você vai ver que na igreja de Antioquia havia líderes e Deus destacou dois desses líderes para a evangelização. A igreja é responsável pela evangelização, pelas missões no mundo. Tem gente que acha que eu quero ser missionário, e de repente ele sai da igreja e vai fazer uma obra de... Não, ele tem que estar ligado à igreja, para que a igreja ore por ele, entenda as necessidades e lutas do ministério que ele vai exercer, prepará-lo para isso. Eu conheço particularmente pessoas que saíram, foram para outros países, sem ter o suporte de uma igreja por trás. Sofreram muito. Talvez alguém mais experiente, se tivesse ali dentro do contexto da igreja, tivesse orientado aquele jovem a fazer, olha, não faça isso. Você precisa de uma igreja para te dar suporte, cuidar de você espiritualmente, aconselhá-lo, porque haverá momentos em que você se sentirá sozinho. Eu me lembro que eu tinha um amigo que se correspondia com os missionários. Os missionários às vezes ficavam sozinhos no campo, aí ele sempre escrevia cartas e ele recebia, olha, nós temos uma lista de oração, orem por nós, não é? Eu tenho um amigo que esteve na Romênia e nos dias mais quentes, era um país maravilhoso, mas nos dias frios, 1,5 metros de neve na porta da igreja, 40 minutos de culto, a neve estava ali. Ele falou assim, ninguém sai de casa. O país é assim, todo mundo isolado. O meu vizinho mais próximo está a 8 quilômetros da minha casa. Falei, eu passo o dia sozinho aqui dentro dessa igreja. E aí a gente conversava horas e horas. Às vezes eu já nem estava aguentando mais, né? Aí eu falava assim, olha, eu vou descansar um pouco. Disse, ah, perdão, porque o fuso horário dele lá, para ele era cedo, para mim já era de madrugada. E a gente manteve esse relacionamento por anos. Hoje ele está no Brasil. Ele disse, agradeço as orações. Imagina alguém sozinho, num gelo, no frio, você só... Ele mandava foto para mim, era tudo branco. Eu falava, rapaz, eu ia enlouquecer ficando aí. Ele falou, pois é, eu já estou quase desse jeito. E ele tinha uma igreja por trás dele. A igreja nos dá suporte evangelístico, né? Nos dá suporte para as obras que realizamos, para missões, sustentar os missionários em oração financeiramente. Mandando, enviando missionários. Tirando ali missionários, olha, reconhecemos que você tem um chamado para trabalhar com tal grupo. Vamos dar suporte a você. Vamos treinar você. A igreja é importante por causa disso. Óbvio, existem missões que fazem isso. Mas o ideal é que a igreja esteja por trás disso. Dando suporte. Nós temos no Brasil aqui lugares em que há necessidade de igrejas saudáveis, igrejas que pregam o verdadeiro evangelho. A igreja precisa entender essa necessidade e precisa entender que ela deve investir em missões. A igreja deve fazer isso. E você deve entender que a igreja é importante como agência missionária. Tem gente que acha que calvinista não evangeliza, né? Evangeliza e evangeliza muito, e deve evangelizar mais. Em sexto e último lugar, a igreja é importante porque ela é a guardiã da sã doutrina.
Olha aí o texto que nós começamos lendo, que é o texto de 1 Timóteo, capítulo 3. Agora leia os versículos 14 ao 15. Escrevo-te estas coisas, embora esperando ir ver-te em breve. É o apóstolo Paulo que fala. Para que no caso de eu tardar, saibas como se deve proceder na casa de Deus, a qual é a igreja de Deus vivo, coluna e esteio da verdade. Você entende essa declaração? A igreja é importante porque ela é a guardiã da sã doutrina. Uma coluna tinha uma dupla serventia. Primeiro, mantinha firme a estrutura do telhado. E segundo, elevava-o de modo a ser visto a longa distância. Era assim na arquitetura antiga. A igreja se mantém firme pela sã doutrina e deve tornar a sã doutrina conhecida. O termo baluarte, ou alicerce, depende da sua versão, ou fundamento, se você tiver aí a NVI, é uma palavra que no original era usada para referir-se ao que dava estabilidade ao edifício. A função da igreja é manter firme a verdade contra toda falsificação. Quando Paulo fala da verdade como fundamento da igreja, também está falando da vida e saúde da igreja. Assim sendo, a igreja apoia-se sobre a verdade, depende dela, serve a ela e não pode existir sem ela. Da verdade a igreja depende para a sua existência e da igreja a verdade depende para a sua defesa e proclamação. A igreja não adere aos modismos doutrinários e a certas práticas que são moda em alguns lugares. A igreja deve manter-se fiel, firme nas tradições ensinadas pelos apóstolos, segundo nos ensina 2 Tessalonicenses 2,15, 3,6 e outros textos mais. A importância da igreja está em manter firme a doutrina. Há uns dias atrás eu disse isso num grupo. Disse, olha, não é apenas o pastor que deve zelar pela sã doutrina, mas toda a igreja deve zelar pela sã doutrina. Cada um dos membros da igreja deve orar para que o pastor permaneça fiel e seja fiel. Deve orar por ele continuamente, constantemente. E deve também ajudá-lo a permanecer fiel. Fornecer todos os meios para que ele estude, para que ele trabalhe em prol da edificação da igreja. E mais, cuidar para que o ensino da igreja seja realmente ortodoxo, correto, à luz da palavra de Deus. Opa, parece que eu estou ouvindo aqui. Espera aí, deixa eu conversar ali pessoalmente com o pregador, com aquele que ensinou. Olha, como você entendeu esse texto? Zelar pela sã doutrina. Isso não é algo que só o pastor deve fazer, só a liderança deve fazer, mas cada um dos irmãos deve zelar pela sã doutrina. A igreja é importante porque ela deve guardar a sã doutrina, porque ela é justamente isso, o esteio da sã doutrina. E essa é a bênção da igreja para nós também, porque quanto mais fiel, melhor é para a membresia da igreja. Mas certeza você tem de que está fazendo a vontade de Deus. Se eu soubesse que eu estou numa igreja que é infiel, eu não gostaria de permanecer ali. Então a igreja tem essa obrigação, e isso é a nossa obrigação. Para finalizar, não há como desprezar a igreja sem desprezar a Cristo. A implicação disso é que o nosso compromisso com Cristo está, obviamente, atrelado ao nosso compromisso com a igreja. Eu quero finalizar aqui com as palavras de Stephen G. Nichols. Ele fala sobre a importância da igreja e numa frase ele resume muito do que eu disse aqui. Ele diz assim: como um galho que cresce através de sua conexão com a árvore, nós perseveramos quando estamos conectados à igreja. Não tem outro caminho para ser edificado, orientado, sustentado e produzir frutos, senão em comunhão com a igreja. A igreja é importante? Vamos orar. Bendito Senhor, nós te louvamos pela tua igreja,
Te louvamos porque fomos inseridos na tua família. Isso não é mérito nosso, é graça e misericórdia da tua parte. Eu rogo, Senhor, para que esta igreja permaneça fiel, para que, ó Deus, todos os membros desta igreja compreendam a importância da tua igreja, Senhor, e que eles glorifiquem o teu nome, vivendo nesta igreja de modo santo, sóbrio e piedoso. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Deus te abençoe, meus irmãos. Pastor. Obrigado. Amém, amados. Eu gostaria de encerrar aqui a nossa celebração com uma oração. E temos mais um vídeo, né? Que faz, acredito que faz um apanhado sobre essa relevância da igreja e como devemos buscar realmente a fidelidade às Escrituras. Mas agradeço ao pastor Silas e sua família por estar aqui conosco. Agradeço você, meu irmão, que faz parte dessa igreja, que venhamos a crescer. E o caminho é esse, é as Escrituras. Se abandonarmos, estaremos totalmente perdidos. Falando um pouco antes, parece que é combinado, né? Falando com o Fábio, perguntei a ele, será que essa igreja será centenária um dia? E um grande desafio, né? E eu disse a ele, o que depender de mim em permanecer fiel, eu dependo totalmente de Deus. Então, se ele me der sobriedade, fidelidade, enquanto estiver vivo, assim permanecerei. E é o que o pastor Silas disse, ore pelos pastores, não só dessa igreja, mas todos aqueles pastores que estão espalhados, estão pregando as Escrituras, lutando pelo Evangelho, e esses pastores devem ser realmente cobridos com as nossas orações. Igreja, amada, é meio de graça. Deus instituiu os seus meios. Deus estabeleceu as formas como Ele abençoa, como Ele dá crescimento. A sua palavra nos santifica. Mas quem é a detentora da palavra aqui na terra? É a igreja. Aonde está reunido o povo de Deus? Na igreja. A ilustração da ovelha do pastor é totalmente cabível aqui para o momento. Uma ovelha sozinha no meio do caminho, ah, eu sou a igreja. Não, eu tenho um pastor. Não tem sentido. Então, amados, que estejamos realmente nos apriscos de Deus, nas igrejas de Cristo, e assim aguardando a sua volta. Pois ela é a noiva. Está sendo adornada, está sendo preparada a cada dia. Que venhamos todos nós a valorizar isso. Valorizar e agradecer. Vamos orar e vamos agradecer. Santo Deus, amado Pai, te agradeço por toda a palavra aqui ministrada e esse culto de agradecimento ao Senhor. Agradeço pela vida do pastor Silas, pela sua fidelidade às Escrituras. E mais uma vez, a sua palavra foi lançada, Deus, para o seu povo. Que o Senhor nos aperfeiçoe com isso. Que o Senhor nos santifique. E que venhamos, como igreja, valorizar mais. Com corações, Deus, totalmente gratos, cheios de júbilo. Que venhamos a olhar para a igreja e realmente estarmos contentes. Obrigado, Deus, pela sua palavra. Obrigado, Senhor Deus, pelo sacrifício de Cristo. Pois sem o teu filho, não teríamos nada disso. Pelo teu sangue, o sangue de Cristo, é que estamos aqui. E te agradecemos, ó Pai. Muito obrigado, que o Senhor abençoe a comunhão aqui no findar dessa noite, que venhamos a nos alimentar e ainda mais conversarmos e falarmos sobre as coisas do alto. Obrigado, Pai. Eu te agradeço, no nome santo de Jesus Cristo. Amém. Então, o vídeo para os irmãos. E após eu peço ajuda aí dos membros a organizar aqui as mesas, tá? Mesas individuais para 4 lugares, tá bom? Para caber todo mundo. Tá? Vamos ver o vídeo.